一番好きなアーティストさんは誰ですか？Gostamos, isso é gênia. Eu não posso falar que eu vim aqui. ブラジルに来て初めてブラジルに来ましたね。あの歓迎の仕方はどうですか？どう歓迎されてますか？すごい温かくて、ブラジルに来たと porque eles sabem, eles foram muito bem recebidos aqui com todo o calor, né, dos brasileiros, então eles são muito bem, foram muito bem acolhidos por todos. Desafiador para eles,
da pronúncia, né, que era muito difícil mesmo, em português, mas de qualquer forma eles estavam querendo transmitir, né, todo o sentimento da música, né, de uma forma mais direta, né, para os fãs, né, por isso que eles escolheram fazer em português. E também tem a questão que o ritmo, né, um ritmo um pouco mais latino, né, então por isso que, assim, é, a inspiração foi essa e a, o desafio foi a pronúncia. ブラジルはすごくファンの方々の熱い気持ちが
paixão, esse calor que seria de inspiração para eles, né? Então eles gostariam de estar aplicando isso para daqui para frente, né, nos próximos trabalhos. Escrever os meus brasileiros em uma palavra. Papel é radimete, me vão com o lugar em que não, né? Ah, no. Mas radimete, né? Lugar não, ah, no. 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 Participavam de eventos, né, juntos, né, e foram esses eventos que eles foram escolhendo, né, assim, os que se destacavam, assim, tal, e aí acharam que ia dar uma reação legal, né, assim, e foi isso que fez eles juntarem. É, eu acho que é o que eu tenho que fazer, mas eu acho que é o que eu tenho que fazer. Ah, mas, eu acho que é o que eu tenho que fazer. Louca versão em português. Gostaria de fazer mais apresentações em outros lugares do Brasil, né? E que realmente ele está muito feliz, né, de ter encontrado os fãs, né? Thank you.